pensato su Beatrice, vabbè. Ma tu sei già peggio di me. Insomma, hoje eu tô aqui, né, no vídeo da passada, eu fiz um sapatinho, e hoje eu vou te dar tudo. Agora, né, depois, né, nos vídeos lá, tudo, eu vou... Depois que eu fazer esse negócio aqui que eu vou fazer agora, eu vou fazer o almoço da... Tcharam! Para fazer uma, eu vou fazer uma cadeirinha, sabe, gente? Vocês podem fazer para essa Baby Alive, qualquer boneca, só, tipo, no caso eu vou fazer para as minhas, ainda vai dar Baby Alive aqui dentro, tá? E a caminha dela, quem não sabe, eu vou fazer com a caixa que ela vai vir. E eu vou, depois, tem uma outra caixa também que eu vou fazer, de um apoio, né, pra guardar as coisinhas. Pera aí, gente. Rápido. Nem que eu vou fazer tanto, mas tudo bem. Vamos lá. Para fazer isso. Ai, cadê o tesouro? Nossa, aqui. Vocês vão precisar de uma tesoura. E de cola de isopor, tá? Ai. Ou cola kit. Mas cola de gel não vai colar isso. Primeira coisa, você vai recortar aqui a tampa da caixa. Já recortando aqui a tampa da sua caixa, o que você vai fazer? Eu vou pegar algo maior. Pera, deixa eu ir por cima. Tá muito em cima. Talvez algo... Ai. Pera aí, gente, que eu derramei tudinho que... aquele negocinho lá que eu fiz. Aquela... costurinhas assim que eu fiz no ano passado, tá? Barba. Tá melhor. Tá. Aí. Tá. Já recortado a tampa de sua caixa. O que você vai fazer? Assim. Aí se você quiser, você pode colar. E no caso, eu tenho que fazer. Vou pôr cola aqui pra fora. É muito simples de fazer. E depois que você botar a cola, tem que botar bem rápido, ó. Aí vai deixar colar por um tempo. Gente, legal aqui isso aqui. Sabe o que dá pra fazer? Você pode, tipo, deixar essa boneca aqui, né? Deixar a câmera gravando enquanto tu dá passinha, como diz essa boneca. Eu tive mais uma cadeira. Uma cadeirinha. Não falei. Não, eu tô mostrando aqui pra eles.
Aí nossa, você... isso tipo pela metade, assim, aí tipo, deixa tipo um negócio assim pro colocar o pé. É uma cadeira pra Vivi Alive. A Vivi Alive, rapidinho. Eu tô com a minha irmã, tá dando tudo mal. Aí, está pronta a sua cadeirinha, você pode pôr aqui, essa boneca, né, tudo. E, no caso, oxi, mamãe gostou. E era isso, né, o vídeo de hoje. Não foi muito, muito longo, porque é só pra ensinar mesmo, que eu dei várias pausas. E era só isso mesmo. Beijo e até o próximo vídeo. Oi! Se você quiser, você pode recortar aqui, mas no caso eu não vou querer porque... Eu vou pôr a câmera aqui. Pra gravar. E era só isso mesmo. Beijos e até a próxima.